Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou trazer você junto comigo pra gente fazer uma rotina completa de cuidados com a pele em casa. Então o vídeo tá recheado de dicas e truques pra você aí que quer ter um cuidado a mais com a sua pele. Então vale pra quem tem a pele mista oleosa, assim, mais como a minha, mas pra quem também tem a pele seca, ainda mais agora no inverno, né? São dicas que funcionam pra todos os tipos de pele. Claro que você vai adaptar, né, de acordo com o que você pode fazer, de acordo com o que é o indicado pra sua pele. Lembrando também que é sempre bom você procurar um dermatologista, um especialista, que vai te ajudar também de forma assertiva. Mas eu vou compartilhar com vocês aqui o que, que funciona comigo. E aí vocês testem e me contem aqui nos comentários também. Como eu falei, é uma rotina completa. Eu vou fazer aqui tudo junto com vocês. Tem várias diquinhas aí no decorrer do vídeo. Então fiquem ligadas. Se vocês gostam de vídeos assim, cliquem muito aqui no gostei pra eu saber. Se inscrevam no canal pra acompanhar os próximos. E é isso, vamos lá? Primeira dica é você cuidar de dentro pra fora, beber muita água, ó. Fica com um copo sempre do seu lado, uma garrafinha. Cuidar da sua alimentação. Tentar não ficar ansiosa, não se estressar. Não ficar tensa com as coisas. Gente, quando a gente fala, a boca tá perto do ouvido, né? Então eu tô ouvindo primeiro que vocês. E essas dicas aqui são pra mim. Porque sempre que eu descuido da minha alimentação, quando eu não bebo muita água, ou quando eu fico mais tensa, ansiosa, estressada com alguma coisa, isso reflete muito na minha pele. Tem que lembrar que também é um cuidado de dentro pra fora. A próxima dica é o seguinte, você vai fazer um chazinho de camomila. Gente, eu amo chá. Quem gosta de chá, comenta aqui embaixo pra eu saber também. Aí, você vai tomar o chá. Vamos lá. Porque aí você aproveita os benefícios do chá, né? O chá também ajuda na hidratação do nosso corpo, que consequentemente vai ajudar na hidratação da pele. Ai, gente, eu gosto de tomar chá antes de dormir, sabe? Eu gosto de chá de hortelã, chá de camomila, chá de erva doce. E tomar antes de dormir, nossa, é muito bom, gosto muito. Faz parte da minha rotina noturna. Aí eu não tomei tudo, eu deixei, ó, um pouquinho aqui ainda. E aí é que tá, a gente vai deixar isso daqui na geladeira, que daqui a pouco a gente vai usar na nossa pele. Calma lá, que vai dar certo. Até prendi aqui o cabelo, coloquei essa tiarinha, porque agora é a hora de demaquilar. E esse é um ponto muito importante. Eu gosto de usar esses lencinhos umedecidos, né, demaquilantes. E o que eu quero dizer com vocês é o seguinte, gente, nunca durmam de maquiagem. Eu sei que muita gente às vezes tem preguiça de tirar maquiagem. Fala que tem preguiça de maquiar porque tem preguiça de tirar maquiagem. E tenta fazer com que isso se torne um hábito, sabe? Porque se você parar pra pensar, é algo rapidinho ali, não toma nem 5 minutos e que faz bem pra nossa pele. Nossa pele precisa respirar. Ah, e outra coisa que eu preciso dizer pra vocês, vocês vão ver que a minha pele tá bem judiadinha, bem avermelhada, com muitas acne. Tô tipo com umas bolinhas também, que me deu tipo uma alergia de umas folhinhas depilatórias que eu usei no rosto, enfim. Então, sendo bem sincera com vocês, a minha pele não tá na melhor fase dela, muito pelo contrário, acho que tá numa das piores fases. Acho que deve ter juntado alimentação, maquiagem, tensão também, sabe? Estresse, ansiedade, enfim. Então, juntou, sabe quando junta tudo, assim? Então, por isso que eu quis trazer esse vídeo também. Porque eu tô redobrando os meus cuidados. Gosto muito de lencinho porque eu acho super prático. Pra tirar a máscara, eu venho assim, ó, dobro mais o lencinho e vou fazendo assim, ó. Aí vai amolecendo e a máscara vai saindo. Quando precisa, eu uso um demaquilante bifásico. Pronto. Tiramos a massa corrida da cara. E agora eu vou lavar o meu rosto. E é o seguinte, vocês sabem que eu uso o Luna Mini 2 da Foreo. E agora, gente, eu estou usando essa novidade aqui, que é o Luna Fofo. É muito fofinho, gente, é pequenininho, olha. Com as pulsações transdérmicas, né, com a tecnologia T-Sonic, que limpa nas camadas mais profundas da pele, que só a nossa mão não consegue alcançar, né. E aí aqui atrás tem esse sensor que mede os índices da pele, a umidade da pele, idade, enfim. Aí eu vou conectar aqui pelo aplicativo da Foreo. Aí aqui no aplicativo vai te indicando onde você tem que colocar aqui o sensor, ó. Aqui, ó, conseguem ver os dados aqui. Aí já te dá a dica de qual rotina que você vai fazer, né? Como que você vai fazer a limpeza na sua pele. Então agora, vamos lá. Molhei aqui o Luna Fofo e vou pegar o meu sabonete líquido. Eu amo esse daqui, Acne Proofing, da Neutrogena. Ele é ótimo pra pele oleosa, pra quem tem pele acneica. Pronto, aí ele para de pulsar, querendo dizer que, tipo assim, ok, concluímos a limpeza. Agora eu vou enxaguar. E
pronto, gente, pele limpinha, fresquinha, chega até mais lisinha, assim, sabe? Gente, lavar o rosto é algo fundamental, né? Nunca esqueçam de incluir esse passo na rotina de vocês. Mesmo depois de demaquilar, de usar um lencinho demaquilante, de usar um tônico, de usar um água micelar, seja lá o que for, pra tirar sua maquiagem, tem que lavar o rosto depois, fazer essa limpeza pra retirar todos os resíduos aí que ainda ficam na nossa pele. Agora eu vou hidratar as minhas olheiras. Essa dica de hidratar, pode usar um hidratante específico pra isso. Tem alguns que são clareadores, outros ajudam a desinchar os olhos e tal. Aí você usa o que você preferir e eu vou pegar o sachêzinho do chá. Já volto, peraí. Tá bem geladinho. Aí eu vou colocando aqui assim, ó, na região dos olhos, pra dar aquela hidratada, pra ajudar a desinchar. Nossa, gente, é muito bom. Aí agora você vai pegar um óleo essencial. Pode ser um óleo de coco, óleo de alecrim, óleo de rosa mosqueta. O mais indicado pra quem tem mais acne, quem tem a pele mais oleosa, é o óleo de alecrim, porque ele é bactericida, né? Ajuda a reduzir as bactérias, então ajuda a desinflamar as espinhas e tal. Mas o óleo de rosa mosqueta também é muito bom. O óleo de coco também ajuda, né? Se você tiver aí, funciona. Mas lembrando que tem que ser um óleo essencial. Eu vou usar o óleo de rosa mosqueta. Ana, mas a minha pele é oleosa. Não chega tão boa assim não, gente. Eu tava esperando um cheiro de rosas. Ana, mas a minha pele é oleosa. Se eu passar óleo, vai ficar mais oleosa ainda? Não, gente. A nossa pele, ela precisa de hidratação, de nutrição. Inclusive, os óleos essenciais, né? Eles até ajudam a controlar a oleosidade da pele. Porque é um óleo bom, né? Um óleo que vai estar ali hidratando e nutrindo a sua pele. E quando a gente lava muito o rosto, fica ali lavando demais, tacando muita coisa detox, e não hidrata e não aplica um olhinho, a nossa pele vai produzir ainda mais óleo, né? Vai dar aquele efeito rebote. Aí você já aproveita pra fazer uma massagem. Aí você deixa esse óleo essencial agir aqui por uns 5 minutos. Nesses 5 minutos, o que é que você vai fazer? Você vai dar like nesse vídeo, se inscrever aqui no canal pra não perder os próximos vídeos, enviar esse vídeo pra aquela sua amiga que ama uma rotina de cuidados com a pele ou que não ama. Aí você vai mandar um vídeo e falar pra ela assim, ó, aprende aí os cuidados com a pele, você pode cuidar da sua pele em casa. Próximo passo é o seguinte, você vai pegar uma toalha de rosto. E aí, gente, eu vou ligar aqui o chuveiro, deixar a água bem quente e vou molhar a toalha. Eu fiz o seguinte, eu peguei uma bacia assim, ó, pequenininha, e vou colocar a toalha aqui dentro. A água tá bem quentinha, a gente vai colocar essa toalha na cara. Por que disso? Não sei. Isso vai dar uma amolecida na nossa pele, vai deixar os poros mais preparados pra receber os próximos tratamentos que a gente vai fazer daqui a pouco. Nossa, isso é muito bom, gente. Tanto que quando a gente vai fazer tratamento de pele, normalmente colocam, né, uma toalha quente ou um negocinho assim com vapor que é quente também. Aí você pode voltar e mergulhar a toalha novamente ali na bacia se você sentir necessidade. E aí, agora é a parte que eu estou empolgadíssima, que a gente vai fazer uma máscara barra esfoliante caseira. Vou pegar aqui meu recipiente e eu vou pegar argila verde. Se você tem a pele mais oleosa, o indicado é argila verde. Se você tem a pele mais sensível, argila rosa. Ou se você quiser, pode usar argila branca também. Aí eu vou colocar aqui, deixa eu ver. Sempre sou meio exagerada com essas coisas. 2 colheres da argila e soro fisiológico. Vou mexendo aqui até pegar uma consistência legal. Não queiram mexer com o pincel como eu fiz, porque empelotou tudo aqui. E eu podia ter pegado um recipiente bem menor, né, gente? Nossa, mas tá bem legal isso aqui. Agora eu vou aplicando aqui no rosto. Ao mesmo tempo que eu vou aplicando, eu vou, tipo, dando uma esfoliada também. Argila verde tem ação adstringente, tonificante, estimulante, secativa, bactericida, analgésica e cicatrizante. Bem geladinho, muito bom. Isso aqui vai render demais da conta. Vai render muito, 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 muito. E essa argila a gente pode usar no cabelo também, a jujuba. Nossa, eu fiz lá no meu nariz, gente. Estou no canal dela fazendo um detox capilar. Eu quero muito fazer. Se vocês quiserem que eu grave vídeo, me conta aqui nos comentários que eu posso trazer. Que lindeza, que lindeza. Thank you.
Pronto, gente, fiz uma camada bem grossa porque rendeu bastante. Então, uma colherzinha bastava e eu poderia ter colocado num recipiente menor também. Então, agora eu vou esperar agir um tempo, né? Esperar secar um pouco mais. E depois eu volto pra contar pra vocês o que, que eu achei dessa misturinha, dessa máscara caseira aqui. Oi. Não consigo rir. Gente, peraí. Gente, seca mesmo e já tá quase completamente seco, ó. Nossa, muito interessante isso aqui, gente. Vou esperar secar tudo e vou enxaguar, né? Vou aproveitar pra tomar um banho e volto pra mostrar pra vocês os próximos passos. Não dá pra rir, não dá mesmo. Ai, socorro. Tchau, gente. Voltei, já enxaguei o rosto, né? Tomei um banho. E deixa eu falar pra vocês o que, que eu achei da máscara caseira. Gente, surreal, assim, a argila verde, achei que deu muito certo pra minha pele. Realmente deixou a pele bem sequinha, assim. E assim que eu retirei, eu senti que até ardeu um pouco, sabe? Então é realmente bem forte. Se você tem a pele mais sensível, eu não indico, né? Então você pode procurar argila rosa ou algum outro componente que dê certo. Mas pra mim, eu gostei demais. A pele tá bem macia e sequinha, sabe? Amei. Agora vamos pros próximos passos. Eu vou pegar um tônico da mesma linha do sabonete que eu usei, né? Mais voltado pra pele oleosa. E aí eu vou aplicando assim no meu rosto. E agora eu venho com um hidratante. Vocês sabem que eu amo esse daqui, né? Ele tem ácido hialurônico, que rejuvenesce a pele, deixa a pele bem hidratada, bem macia. Ele não é oleoso, sabe? Vou aplicando e massageando bastante. Aí o que, que você vai fazer? Você vai aplicar o hidratante indicado pro seu tipo de pele, né? O hidratante que dá certo pra sua pele. Se você for seguir o dia aí, né? Que já tá a noite, daqui a pouco eu vou dormir. Mas se for durante o dia, não esquece de aplicar protetor solar. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado dessa rotina de cuidados com a pele. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!